Eu tô aqui, né? Subo, eu tô aqui. Tá bom, não. Filha pra cor. Pensa pra ir. Ah, pensa por aí, tio. Não vou pra lá, tio. Ah, vou ter que ir, né? Ah, vou ter que ir. Ah, vou ter que ir, mano. E aí, meu bom? Ah, vou ter que ir, ah, vou ter que ir. E como vai ir? Tá, vamos tornado. Bora aqui nos 5 bairros. Quem te tira? Quem te tira? Nós mais um time, né? Vai ver esse ponto. Ele é blast, mano. Deixa eu tomar aqui. Bota aí, cara. Vamos, meu bolo. É, mano, mata 4 guys, mano. Mata 4 guys agora. Quase 5. Pera aí, ó. Uma. Não, na rua. Pega aqui na rua. Mesmo.
der noch? So. Die meine Map geht. Aber lief mal. Nur drei Ruhe. Rein. Nur mein Chest. Vai, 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 girado tudo tirando, vamos a fazer com ele tirando. Eu gostava. Ma core core, bin unul metal, maximum e. Să zic, am de cavă sau? Mă văd să că gem. Mă gem de ranci, de ranci, mă ia cavă. Pe traum base, ran din. Base, ran, nu se pare. No, però vi dale ore chiquito, vi devo. E come devo, non lo dico babbe, non può. Tenta tira, tenta tira. Vieno stendo tirando. Non sono bravo anche in quanti aqui no, eh? No, però... Già, dai caschi... Quanto c'è, però? Oh, mi mancai engine di me, so. Acolo vende come tu baila, va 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 va. Ah, come tu baila. Ah, ma dammi qualche video, no? Va come tu baila, va come tu baila. Anche baila, anche baila. Vem, dammi qualche video, ora non vende tu baila. Un commissatore e otro non si sa. Bro, ce putea le-a cabărul, mă. Gen, sunt cu băi 30. Aha, e snipe, e două, nu? Nu te dă core strec. Eu nu o să mă snipe.
Vou levar um assim de barra. Onde será? Não, barra. Ei, rolou, ei, Já vou. West, lá com West e River, não. Nossa, eu tô com um casco que pinga. Não, não tô trabalhando, mas lá com ele e com o Bloco, agora eu trabalho. Amanhã vivo. É o para menino. Bora, bora, bota trem mais caminho, vou ver, bota trem e ver. Não, Bobby, tá dimi, Bobby. Põe isso mesmo, põe aqui bom só. Vai, vamos botar o bagulho. Vai, vem segundo, vem segundo. Era, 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 era. Do quando eu vou ter. Vindo em casa, vindo em casa. Trão, trão, coitado. Já que Maria ganhou, velho. Vai, agora, tem. É pouquinho. Olha com o Gai, Gai, Gai tá ribo, Gai tá ribo. Ô, Dena, tira bomba, só. Sou 12, Bob, aí não tira bomba só. Tem que bom, tem que bom. Aí, ó. Esse aqui não vou botar bola, mas não vou botar. Não era nos bom, agora nos bonde. Sabe. Tô com coina da barra malinha aqui no nosso bagulho. Então, toma, baby. Eu tô no telefone. Vai lá, vou correr. Vai lá, vai lá, vai lá, vai lá, vai lá, vai lá, vai lá. Só. Abriu como? Aí é top.
Ei, flashman, flashman. Tá, velho. Esse cabelo muito bike, velho. Ah, meu. Shit. No, mamuri. Ninguém? Esse lá? Ó, mamuri entrou, mata quatro cunha. Turba unde nu s-a dat, nu s-a dat. Nu n-a timă ba aribă nu așa. Nu știu cu ba asină, ci nu știu cu ba asină pa e lut. Ce ea? Pe cota, ori bătă din șevă, nu s-a cântul, bă timp, te ori bă ba azi. Se ea. Ora n-am bata, am de ori bă doar de tăchile. Congo? Welcome everyone on live. Glass, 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 glass. E manetto di bimbi di ieri, stai proprio pure se ne è. Non stai sbagliati di capire il problema, mi sbaglio. Per me cazzo che non ti credo. Non puoi più non credo.
Tá do ar, agora, onde eu vou dar agora? Agora não tem. Passou já pro... O D? Não, tipo, aí que passa pelo sniper, sua tonta e puta, isso não é, mano. Ah, mata... Tipo, não tem medo, mano. Aí tem que dar tira smoke, só tem minha arca, só. Tem isso, mano, vai espantar, mas que tá bom, mas tá aqui. Bate by Bob. Sério, mano. Vamos bate by Arlen. Burst Bear, me entendi. Green Burst. Ah, não dá, né? Ah, vou no Burst Bear, não. É tudo igual, né? Como a Bente é bom, né? Tipo, só mata nada. Tipo, é que tu me queira sair na cara, mano. Ah, não? Mas só foi tu me queira, tipo. Ah, mas me dá, só que eu vou abaixar o nome disso. Não, me dá pra bombom, tipo. Pra perigo é muralha. Acho que é bem... Vou olhar. Tem que matar o da tira. Não. Ah, mas beleza que brano palo, tá? Você tá rebando na a Bob. Ah, não vou pegar isso aí. Como você binge? O cara é bom sim, Bob. Que vai, mano. Não tem como, mano. É muito bom. Na mata 12 nos presa. Abriu? Na mata 12 de ganha. Já. Ainda sniper, ainda sniper. Vai, mano. Vai, mano.
Manca delle udinanci, manca anche con noi. Più di banano. No, no, non posso buttare la mano. Se vuoi una bacchetta pure proprio. Non ti cuoreci. Scelto un vita meeting. Ma che compiti? Ma se no papà è un dio con no. Si capito. E batrasse ma... Oh, di dove sono andata? Un da avatata? A voi da downtown? Sempre. Lo scondi in bocca. Sì. E come va in vivo? La che non vai, la che non vai poi vedi vai secondo noi. Oh, di 1, 2, 3, 4, fate come sta. Tu devi stare in ghiera. Oh, lì c'è squadra con il bimbi neve. E gai che ti pendeu, gai che è con mata su me, gente. Aí, ô Bob. Perché ma ne con gli ecco vuoi muore. Da di un cuore vuoi trastare per dire duro duro. Dai che sono rubussati proprio, aspetta che davanti. No, ma sali. Sto battendo non che non so fare algo dritto, so. Cioè, mi sta faltando, va da di ahia che da ahia bruci. Ma dallo male, Bruno. Salvo. Direcave? No. Non c'è. Io vado a fare il nuovo sapere. Beh, fai il sindaco. Ah no, controllata. Oh, non lo so, si vuole. Questo non controlla. Mi ha attaccato. Dai, capo, per il sacco. Guarda, guarda, mi ha conosciuto.
É Grice, Grice. E a bula. Vai, irmão. Aí vem cá, se foi pra trás, foi pra trás. Aí tá, vem cá, vem cá, se foi pra trás. Aí algo, mano. Ah, vou tirar, não? Ah, vou tirar bom, vou. Não, é gai tira bom, gai tira bom. Beleza, ali vou, por favor. Onde isso, mano? Três e pude na testa. É. Ai, nossa. Último, Bob, último. Bom. Lembra que nada de isso que eu vou, mas que tá, batira a bomba. Não, pegai. Oi, bebê. Desafiando. Não, bem, vou tentar, viu? Botinei não, bro, botinei. Olha, assim eu vou te escrever. Lobby um da Bob. Feito, feito, feito. Um, dois, três, boa. Vai na mais da Lobby. Eu não vim com nenhum adivinhar aqui, só. Esse não bate, nossa, não. Quando é que eu vou aprender?
Não, se tem cobertura, se é, se não tem cobertura. Vale, mascava, Bobby. Tem que as camisas da puta, Jimbo. Mascava? Mascava, diz. É, Edma, que é da cu. Passa, mas passa, vai. Não vai nem caça meu camisa da tá, Bobby. Não sei qual passa, meu cara. Onde de puta se mama de fantasma, Jimbo? Onde se mama? Na luta não acaba. Olha aí, gaita cor, boa aqui. Certo, nossa, vou te ensinar, tá? Sim, não tá conosco. Nani bakama los kara am putin dia ron kirim ke bisau tu tu dia am tu ba aku tu dari putin ni putin quando que tá com que sei quero botar dele eu quero botar o ato balboa. Yeah. Não, apenas tá bem topado, meu. Nada, ora, a minha tá bem está luto, nada bem ele para mim.
com medo, hein? Hã? Vamos jogar. Ele é melhor, eu vou aqui, Ei, tá tudo! Tô batendo o bagulho. Eu já botei uma foto, não? Certo. Πεκτάρο μα κύριο. Όλε ένα στα χωπή κανάτζι. Τριν του κάλα πάντια σνίμα ρε τώρα. Άλλο μες τα πίγω. Νοντίν. Αγιού πόδω. Α, μα θέλεις με τσάζι ο αφάντο λίγο. Εκόη νο, κοή κοή ήταν, κοή κρέπ. Πού. Να, πάνε ένα σκουπριάζι. Ma è venuta? Guarda che cane che ti vendi qua in quella. Non vai in qua in qua in qua. Non ti ha, ma ho con un sangue per dire, ma... Vedi che ti vuoi fare? No, dai. Cronantei, zio. No, ho detto un braccio nella sala di Bobby. Cronantei, come on. Se fosse che devo dire, zio? Sì. Qua non ti loot boccone con un? Sì. Legaita. Ok, vamos. Abre e vai, né? Vai esse que tinha, vai esse que tinha. Olha, ribeta! Olha quanto com ele riba. Abre e vai. Você tá bom, G. Divide me soldiers. Thank you.
bom, né, cara? Que bom, né, cara? Vamos lá, Bukai. Ele é meu brother, não? É. Caramba, não. Tá aí, ele ficou branco e bom. Pera. É pedra, né? Pedra, tá? Eu tô subindo aí com, né? Não. Bande é palha, não tá, amiga, só. No big duke, tá? Lá saiu o promesso. There's a smoke. You've been doing your dumbest. They're watching most of the time. Bem errando porque assim é Bob, então de bom mesmo. Olha, eu vou ver aqui, cara. Bob, vai de novo, vai ter o Bob. Ufa. Bane bobo, não tá? Onde é que você tá? Vai lá, é.
dai. Agora vai citar do Bush. Certo. Miami che mi sciogliorato sempre va un lato dai bicicletti tom boh sto